resolvendo questões de concurso. O diretor do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil é composto por um presidente e dois vices. De quantas maneiras distintas esses três cargos podem ser ocupados pelos cinco membros do Conselho? Levando em consideração os membros sendo A, B, C, D e E, escolhendo três deles. Se você inverter a ordem, você vai ver que vai mudar os cargos. Logo, a ordem é importante, problema de arranjo. Usando o princípio fundamental da contagem, nós vamos fazer assim, considerando que cada um dos membros sendo o presidente. No caso do presidente ser o membro A, nós temos uma possibilidade, para os vices vai sobrar quatro membros e aqui três, dando o resultado 12. Usando o mesmo raciocínio para os demais membros, vai ficar 1, 4 e 3, 1, 4 e 3, 1, 4 e 3, dando 12. Fazendo essa soma, vai dar 60. Letra B. Se você gostou, curte e comenta.